só. Eu passei metade do negócio. Aê! Acho que foi. Pare. Não, pode fingir. Que ele cresça, ó Deus, orientado pelos seus pais, observado por todos nós, amparado, ó Deus, pela tua palavra. Abençoe esse menino, que ele possa ter o seu futuro, ó Deus, traçado pelas tuas boas e fortes mãos. Agradecemos por tudo que ele tem sido até hoje para todos nós, pela alegria dele, pela sua espontaneidade, pela sua vontade, ó Deus, de sempre fazer algo novo. Pedimos e te agradecemos pela vida dele, em nome de Jesus. Amém. Amém. Thank you.